Fala rapaziada do canal, quem fala é Ângelo Andrade, vim aqui trazer as dicas do dia 27 de abril. Você que não é inscrito já sabe, pô, eu vou ter que repetir. Pra você que nunca viu nosso vídeo, se inscreve logo no canal, eu sei que vai valer a pena, você vai gostar. Não é à toa que estamos aqui a cada dia crescendo mais e mais, não é mesmo? Então, você que não é inscrito, se inscreve, dá a primeira impressão, comenta, participe. Acho que você vai realmente me ajudar a crescer. Então, o que faz de mim, né, faz do Ângelo YouTuber crescer, do Ângelo que dá o palpite crescer, é com a opinião de vocês, né? Então vamos lá. Você que já é inscrito, deixa seu like, manda pros amigos e vamos pra cima. 2 mil inscritos até na porta. Não esqueçam da promoção, hein? De chegar até sábado, 2 mil inscritos, vai ter sorteio de grupo VIP. Falando em grupo VIP, você que quer participar do grupo VIP, é só entrar em contato com o número que está aí na descrição. É o meu contato, você pode chegar lá, me chamar, vou estar lá pronto para atender você, né? Então vamos para cima. Quinta-feira com alguns bons jogos, deu para tirar algumas coisas, então vamos lá. Na Suécia, Kalmar contra o Malmo Seco. Joga fora de casa, na verdade, eu não gosto muito de apostar times que jogam fora, mas esse jogo eu acho bem válido, porque o Malmo, além de ser tradicional na Suécia, é um clube que vem muito bem, né? Então Malmo Seco eu acho bem válido. Na La Liga, Sevilha e Celta de Vigo, mais 2,5. Sevilha, como eu disse, precisa vencer, Liga Europa. O Celta poupou no último jogo para poder estar bem para esse jogo e para os jogos seguintes que vem da Liga Europa também, que ele está nas semifinais. Então, Iago Aspas volta, todo mundo volta, tá? Então, mais 2,5 é bem provável, são duas equipes soltas que jogam pelos lados, então deve ser um jogo bastante equilibrado e movimentado, tá bom? Alavés e Eibar, duas equipes fracas, eu diria defensivamente, e ofensivamente também não tem grande poder, não é um poderio ofensivo, né? Não são dois times de fato fortes ofensivamente. Mas por conta das fragilidades, eles costumam marcar gols e costumam também sofrer. Então ambos marcam, é muito bem, muito provável que bata nesse jogo. Então, ambos marcam em Alavés e Eibar. Rapaziada, pela Premier League tem um clássico, um dos clássicos mais, como eu posso dizer, mais clássicos mesmo, não por conta de rivalidade, mas pelo charme da cidade de Manchester. Então, duas equipes que simbolizam este charme, essa cidade diferenciada lá da Inglaterra. Manchester City contra o Manchester United. Pois então, para esse jogo, é esperado. O City está cansado, é verdade. Jogou uma semifinal de Copa da Inglaterra, FA Cup, no domingo. Então o time está cansado de fato. Pega o Manchester United, que está descansado, né? Não jogou essas fases, essas semifinais. E sem Ibrahimovic. Mas o também não é algo desesperador, porque o United sabe jogar sem Ibrahimovic. Isso já ficou claro em algumas partidas, algumas oportunidades no qual ele não jogou. Por exemplo, Pogba é um jogador que joga mais quando Ibrahimovic não está. Em números e até em próprio desempenho em campo é perceptível isso. Então não há tanto desespero, claro. Ibrahimovic é um jogador muito bom, é um artilheiro de fato. Fez bastante gols no United, até mais do que se esperava, pelo menos da minha parte, por ser uma liga diferente de todos que ele já jogou. Mas ele foi muito bem, provavelmente deve ir embora, né, porque o contrato se encerra, a lesão foi um pouco grave. Mas é isso. Rashford e Martial surgem como opções para jogar ali na referência. São dois jogadores jovens com potencial e que podem muito bem suprir essa falta, pelo menos até o final da temporada, de Ibrahimovic. Então, para esse jogo, eu acho que ambos marcam, é bem provável, por conta do cansado do City e por conta do jogo mais leve do United sem Ibrahimovic, que obviamente as bolas normalmente centralizam sempre buscando ele. Sem ele fica um jogo mais versátil, um jogo mais com mais mobilidade, com mais transições, tá? Ambos marcam, Manchester City e Manchester United. Pela Libertadores, Nacional e Chapecoense, Nacional e Chapecoense, Nacional seco. Por que a Chapecoense não encanta nessa Libertadores? Não é, né, um time aguerrido, eu diria, como o anterior. Ganhou um gol de pênalti no último jogo, perdeu o gol em cima da linha, mas o Nacional se comportou bem, eu diria até. Então, jogando lá, precisando vencer, porque tem 4 pontos empatados na segunda e terceira posição, respectivamente. O Nacional precisa
levar a sério o seu mando de campo, então precisa vencer esse jogo. Então, Nacional 5 eu acho válido, tá? Só pra ganhar até bem. Rússia, Primeira Liga da Rússia, Anzi contra o Tomsk. Anzi seco, favoritíssimo, não deve ter muita dificuldade, tá pagando baixo, mas você que quer procurar algum outro jogo para dobrar, Anzi é a aposta, tá? Na Bélgica, Anderlecht e Charlot, mais 2,5. Duas equipes que costumam marcar gols, o Anderlecht costuma marcar muitos gols e o Charlot também costuma marcar gols. Então é bem provável que as duas equipes consigam marcar, se não o Anderlecht mesmo, mas o mais 2,5 é bem provável que bata, até pela, como eu já disse, a filosofia não, mas o histórico da Liga Belga, da Jupiler League. Então, mais 2,5 é o palpite. Então é isso, muito obrigado. Você que não é inscrito, como eu disse, se inscreve. Você que já é inscrito, deixa seu like, manda para os amigos e vamos para cima. Quer só na cliente VIP? Só entrar em contato com o número que está abaixo. A galera tá curtindo, tá gostando. E é isso, valeu? Tamo junto, é tóis e o quê? Fui.